Então louve a Deus com todo o coração nesse dia, porque a alegria não é só dos pais, dos padrinhos, dos familiares, amigos presentes, e não só a sua alegria, mas a alegria de Deus. Porque vocês se encontraram, vocês se conheceram, e a partir de hoje começa um novo ciclo de conhecimento. And sometimes I feel like you want to call me up when you're feeling blue. So you twist my arm, then you let me go. You twist my arm when you're feeling alone. And you don't need me like I'm needing you to. And the tone you take. Então olha para sua esposa, olha para o seu marido e pode beijá-lo agora. E nós aplaudimos o novo casal. Deus abençoe.